Europa. Camineto é vencido pra continuar. Pode acreditar, meu amigo. Vamos Europa. Camineto é vencido pra continuar. Pode acreditar, meu amigo. A força da mulher. Vou votar na mulher. Bota pra ela, na mulher que trabalha bem. É 25! A força da mulher. Eu voto em Carmen Neto porque ela sempre foi uma boa prefeita em Mata Roma, sempre teve uma boa administração e sempre foi uma boa prefeita, administradora, e eu amo ela. É Carmen Neto 25! A força da mulher. Vou votar na mulher. É uma mulher guerreira, é uma mulher excepcional e eu continuo votando na Carmen Neto. É 25! É 25! A força da mulher. Vou votar na mulher. É uma pessoa que presta serviço, é uma pessoa que na área de saúde, ela tem todo tempo mostrado trabalho na educação e eu só tenho a agradecer a ela porque ela é uma representante do nosso município e hoje eu posso dizer para ela que ela vai ganhar, ela já fez e vai fazer muito mais pelo nosso município. Eu volto na Carmen Neto pelo trabalho bem feito que ela deixou na Mata Roma e vai continuar fazendo esse trabalho de determinação e coragem. Ela trabalhou muito pelo município e com certeza vai trabalhar muito mais. Vamos votar, Carmen Neto é vencido pra continuar, pode acreditar, meu amigo. Deixar minha mensagem de agradecimento a todas as mulheres que participaram, que percorreram comigo as ruas de Mata Roma, demonstrando que estão com Carmen Neto, que querem a volta de Carmen Neto. Só tenho a agradecer a cada uma que percorreu junto comigo nessa festa maravilhosa, que foi a festa da mulher. Linda, uma festa jamais, nunca tinha tido em Mata Roma uma festa belíssima como essa festa de hoje. O povo sabe. Mais do que ninguém, todo mundo sabe do meu trabalho, da minha responsabilidade, do meu respaldo, da minha confiança que o povo tem comigo, né, das minhas administrações, dos meus dois mandatos. Então o povo demonstra que está com Carmen Neto, que Carmen Neto será vitoriosa juntamente com o povo. E o povo vai dar essa vitória. É 25!